só um montanha. Um montanha rápido. Viva! Viva! Certo! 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 Em razão da minha luta, um polícia vai cantonar
na sofá de minha sala. Porque, graças a Deus, nunca precisa de emprego. Graças a Deus. Por isso, ministro, fala a voz para imperativos superiores, nunca por estar na ato de encerramento. Porque uma brigada vai para sul, não vai para três dias. E a vós tudo, vou estar convocado para a maior passeada de todos os tempos no setor autônomo de Bissau, sexta-feira. A democracia que é mais ordena é o povo. O povo é a juventude, as mulheres e combatentes pela pátria. A juventude somos nós, não temos uma lei, é uma lei. Partido jovem, ideias novas de juventude, vou ter que andar com convicção, que confiança. Que confiança. Não atinge o que não atinge. Não atinge o que não atinge. Mas é que tinha presidente da República. Marém que tinha ministro de obras públicas. Marém que tinha vice-primeiro-ministro. Marém que tinha ministro dos negócios estrangeiros. Marém que tinha ministro sobre a verdade. Não tinha poder com uma força só. Força do povo, partido do povo, vontade. A ordem, presidente da República, é produto de Marém. Provamos que o presidente da República era anonimado. Não era ninguém. Era cidadão comum. Hoje é chefe de Estado, presidente da República de todos os imensos. Graças a Deus. Por isso, não vai para falar vos com a não falar de delegação com o Bim Brindano, que é segurinho. Desde João Tocha, irmão, amigo, obrigado. Obrigado. Na fala, Maria João, é senhora que assume a Guiné-Bissau como sua pátria. Obrigado. Na fala, doutor, José Palma, um homem conceituado, de reconhecida competência, um esperto do ambiente e disse-se experiência para guinenses, para guinenses, para guinenses. Muito obrigado. Na fala, doutora Sandra Pereira, uma parlamentar muito experiente, de reconhecida competência, que dá-nos sua experiência e dá-nos aulas de direito e relações internacionais e ciências políticas. Doutora Sandra Pereira, obrigado. Obrigado, Alexandre Russo, pela paixão, abnegação e entrega à Guiné-Bissau, causa guinense. Obrigado. Obrigado, Carlos Miguel. Guiné-Bissau ganhou o irmão. Obrigado por teres acreditado em nós. Obrigado, Simão. Obrigado, minha cunhada, minha irmã. Portanto, não podia seguir para a campanha. Vão ser três longos dias, maratona. Ontem cheguei, era o menos agitado. Acordei, eram 5:30. Por vossa causa, juventude. Por vossa causa. Acreditem. É a nossa vez. Agora é uma vez. Agora só. Agora é uma vez. Agora sim. Eu preciso acreditar. Muito obrigado por vos tudo. Vou acreditar porque não é ganhei eleições se Deus quiser. Vitória está lá. Ganhar do país. Já está. Eu
ministra tudo que Deus ministra fora, vitória de maré. Não aguardo só consolidação na urna dia 4 de junho. Maioria do Senhor. Maioria do Senhor. Viva Maré! Viva! Viva Maré! Viva! Combatente Maré! Viva! Combatente Maré! Viva! Viva a juventude! Viva! Viva a juventude! Viva! Viva a mulher! Viva! Amém! Viva! Ora, viva! Ora, viva! Obrigado, obrigado. Não nos desloca nesse preciso momento, por favor.